Porra! Almeida! Ai, menino, quase esqueço. Seu Diego! Seu Diego, muito se ouve falar nas manias do ser humano, não é? Megalomania, cleptomania, ninfomania e etc, etc, etc. O que é? É mania, sabe me responder? Lógico. A mania que eu estava conversando outro dia com a Renata Fan, estava falando que sim, que é do infinito sem estrelas, porque chegam lá chumaço e densidade, pero negro de tus ojos que me llegan, el canela de tu piel que te queda igual, me importas tú y tú y tú y solamente tú. Entendeu, professor? Compreendeu o negócio que eu tô falando pro senhor? Nada. Aprendi nada, imagina. Então, isso é mania. Mania do senhor não entender o que a gente fala. Isso é mania. Mania. O senhor também não perde a mania de querer me enrolar, né, senhor? É, bueno, é assim. Bom, professor, eu vou lhe contar uma história de uma cliente minha que eu curei essa semana, que ela tinha uma mania. A Adriana Nobre. Ela tinha uma mania de telefone, entendeu? Adriana Soares Nobre, o nome dela. Ela entrava na casa dela e já ia direto pro telefone. Entendeu? Ela botava lá por o pé na porta da casa dela, já ia direto pro telefone. E como é que o senhor curou essa mania dela? Ensinei ela a andar plantando bananeira. Olha só, seu Diego, a minha irmã, que é bem mais magra que eu, ela tem o costume de dormir com a janela aberta. E seja frio ou calor, não importa, ela dorme nuazinha com a janela escancarada. Oi! O que a gente pode fazer, assim? O que o senhor indica pra acabar com essa mania? Ah, pera só um pouquinho que eu vou concentrar. Ui, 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 ui. Eu tô vendo a sua irmã, tô vendo a sua irmã, tô vendo. Olha só, a sua irmã é filha do seu pai e da sua mãe, né? Que viu que coisa, olha só. Tô vendo, ó. A Roseli. Vamos falar, olha, você vai fazer o seguinte, você pega esse caderno, anota pra mim aí, tá bom? Coloca aí, assim, o signo dela, coloca também a data de nascimento, aproveita e coloca também o endereço da casa da sua irmã. Mas é... Coloca também pra mim que lado que é a janela, de lado da casa que é a janela. Trabalho assim de mentalização? Não, não, eu vou pessoalmente lá fechar a janela pra dar uma olhadinha na sua irmã. Espetacular! Olha aqui, seu Diego, o senhor é um caso a ser estudado, viu, seu Diego? Sinceramente. Mas você quer ir comigo, professor? O endereço tá aqui anotado. Olha, sinto muito, até gostaria. O que foi? Ah. Nota zero pro senhor, viu? Ah, isso eu já sabia. Mas eu continuo sempre achando zero um número espetacular. Ah, fala. Mas eu vou passar lá, viu?